spettacolare. Vamos pra igreja, pessoal! Vitória. Eita, menina, mas tá pequenininha, tá evangelizando. Parou o futebol do menino, parou o futebol. Marchando, André, marchando. Thank you.
Ímpar em nossa vida, glória a Deus, toda honra agora para o nosso Senhor Jesus. Glória a Deus, amém. Glória a Deus. Momento maravilhoso. Sentimos muita alegria em estar desfilando por essa cidade, profetizando as bênçãos do Senhor. Que Deus venha abençoar e salvar esse povo daqui de Minas. Meus irmãos, estamos aqui para as Nações de Minas, na inauguração desse lindo templo. Você que está de longe, que está participando com a gente, assista, amigo. Foi um prazer poder estar aqui adorando o nosso Deus. Acabamos de participar do evangelismo, propagando o Senhor.
mensageiros de Cristo. Um grande abraço.